Gazeta, capinha pro CPF, habilitação a réu. Vai guardar, organizar seus documentos, um a réu, preço, um a réu. Um a réu, capinha, um a réu. Um a réu, capinha. Capinha pra documento, capinha pra identidade, capinha pro cedo. Capinha pro CPF, habilitação. Vai guardar, vai organizar seus documentos, um a réu. Um a réu é capinha. Um a réu é capinha, mas também quer capinha.